Oi, meu nome é Simone Veloso e todos os dias eu vou passar por aqui para tentar responder as perguntas que mais chegam sobre o tema narcisismo. Minha pergunta de hoje é: as festas estão se aproximando, tenho medo do que pode acontecer, o que devo esperar? As datas comemorativas são realmente um momento de extrema apreensão para quem convive com um narcisista. Narcisistas usam datas comemorativas para tumultuar, para magoar, para humilhar e principalmente para fazer o descarte das suas vítimas. Infelizmente, muitas vítimas acabam caindo na lábia e protelando um afastamento e deixando essa brecha para que o descarte aconteça. É muito comum vítimas relatarem descartes no Natal, no Ano Novo, no aniversário, enfim, em momentos que eram para ser extremamente felizes. Agora que a gente está às vésperas, né, de Natal, de Réveillon, infelizmente muitas pessoas estão sendo sugadas, né? Está acontecendo o hoovering de muitas vítimas que estão sendo convencidas a se aproximar novamente, de abrir uma porta para esse narcisista, para essa narcisista, convencidos de que dar uma chance para o relacionamento seria uma boa e acreditando nisso. E mal sabem que, infelizmente, um descarte pode acontecer nesse momento de vulnerabilidade. E, principalmente, isso pode acontecer diante da família, ou numa situação onde a vítima tenha que esconder o que está acontecendo até por vergonha. Isso é comum, isso é recorrente e dá para o narcisista, dá para a narcisista a sensação de poder, de controle e deixa essas vítimas completamente desorientadas, perdidas e em dor. O descarte, ele já é por si só extremamente cruel, mas datas comemorativas são especialmente atraentes, né? E são usadas pelos narcisistas para fazer com que eles se sintam superiores. Isso, infelizmente, acontece. Então, o que esperar neste momento? Infelizmente, o pior. Por isso, é muito importante estar firme, estar blindado, não dar espaço para conversas, porque a partir do momento que você se prolonga numa conversa, que você abre espaço para isso, você está vulnerável para uma volta. E mesmo que você não acabe não voltando, você pode perder o teu Natal, o teu Réveillon, preso num papo virtual ali, enquanto as outras pessoas estão vivendo o presente, que afinal de contas é a única coisa que a gente tem. A gente não tem o futuro, a gente não tem o passado, a gente tem só o momento presente. E de repente eles conseguem te sugar, te tirar do foco. E quando você vê, você está ali preso numa conversa virtual, vivendo o nada. Porque aquilo não é nada. Narcisistas fazem questão de tumultuar, de estragar, de deixar a vítima com uma sensação de mal-estar. Normalmente, quem ainda, né? Isso a gente está falando de dinâmicas onde a pessoa já conseguiu sair da relação. Mas quem ainda convive com o narcisista acaba tendo os seus natais, os seus aniversários, ano novo, enfim, datas comemorativas acabam sendo estragadas, eles acabam tornando tudo muito mais tumultuado e complexo. Então, de repente, atrasos são feitos propositadamente, esquecem presentes não são dados, pessoas não são valorizadas, as pessoas são diminuídas, enfim, a importância dos outros é diminuída, é nula. Então, datas comemorativas são usadas para magoar, para ferir a vítima e, consequentemente, as pessoas que estão no seu entorno. O que esperar nesse momento? Infelizmente, coisas ruins e desagradáveis. Por isso, quem tiver oportunidade, quem tiver conseguido sair disso, mantenha-se firme. Eu espero ter ajudado. Um grande beijo e vai ficar tudo bem.